Vamos! Nessa batalha eu vou ser bem violento. Nem com o negrinho pastor ele encontra o seu talento. Não sei se você entende o que é cultura e flow. Cê tá ligado, mano, que é que você mostrou. Cê vai ser desclassificado, mano. Cê sabe que cê perde no improvisado. Porque cê sabe que eu nem te levo a sério. Vou pancar você e cê vai direto pro cemitério. Parceiro, se cê manda mal, cê tá achando, mano, que representa o instrumental. Feijão, mano, eu não deixo pra depois. Cê tá precisando nessa batalha, é de arroz. Porque cê tá ligado, seu fudido. Eu faço é de coração e cê perde aqui, amigo. Porque cê tá ligado. Isso foi a recepção. É, rapaziada. É o direito de resposta do outro lado. Feijão na voz, violentamente. Espanquem-se. E vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu chego que aqui já tenho ganho. É negrinho do pastoreiro, hoje eu guio o rebanho. Porque cê vai vendo que a influência é mais forte. E hoje infelizmente cê tá sujeito à morte. Aê, parceiro, eu falo na moral. Desclassificado não, cê não classifica é nem no jornal. Porque aqui eu lanço no instrumental. E na batalha hoje cê fica pagando pau. E aê, tem muito verso, super verso. E vou chegar aqui mudar sua mente e mudar o universo. E aqui eu chego, falta armas, eu já volto. Cê vai ver que aqui na rima boa eu já solto. Já solto uma rima boa e não tô à toa. Sou um crocodilo hoje que vira sua canoa. E hoje cê vai ver que você é fim na garoa. E pode crer, parceiro, a gente chega aqui e zoa. Zoa, e zoa com a sua cara. Mas cê vai ver que na minha mão é só rajada e pipoco. Zoa na sua cara, é só rajada e pipoco. Na minha mão seu argumento é fraco. E cê fica louco, porque você não tem a força. Cê vai vendo, parceiro, que pra você hoje é porca. É porca hoje, porque você não acrescentou. Infelizmente na batida hoje você não somou. Você não somou, hoje cego eu subtraído. Por isso que dessa cê sai chorando e eu sorrindo. Aê, e não é papo de choro de campeão. Porque hoje cê chegou, ficou só de vacilação. Uou, direito de resposta, Douglas Lírico do outro lado, violentamente. Cê tá ligado que cê vai acreditar, cê não vai acreditar, porque fica no quase, você hoje perde na primeira fase, parceiro. Mano, que você é um rabelão, você perde na batalha, cala a boca aí. Cara. Eita! Vocês ouviram, vocês decidem, certo? É a penúltima batalha da primeira fase essa, então vamos lá. Barulho para o Douglas Lírico. Barulho para o Feijão. Feijão tá na próxima fase.